Oi, gente, tudo bom com vocês? Sejam muito bem-vindos aqui para mais um vídeo do canal. Se você é novo por aqui, a gente convida a ficar. Se você faz parte, toda a minha gratidão. E se você está chegando por aí, sejam muito bem-vindos aqui para mais um vídeo do canal. E se você não me conhece, eu sou a Débora Sapucaia, aqui no nosso cantinho Conceito Sapucaia, né? Conceito Débora. E hoje é isso aí, né? Toda sexta-feira estamos pegando aí, abrangendo esse termo dos exercícios físicos, sair do sedentarismo. Em casa, né? Você pode estar fazendo, se exercitando em casa, na academia, fazendo caminhadas. E aí, agora estou mostrando para vocês que tem também o Pilates. Pilates que seria para qualquer idade, mas também vem oferecendo aí aos nossos queridos, né? E anciões da família, aos que foram os nossos cuidadores e que agora voltamos cuidando dele. No caso aí, vocês estão vendo a minha mãe, ela está fazendo o Pilates. Esse é um Pilates com aparelho, né, que tem um Pilates solo, que é um Pilates que você vai trabalhar com seu próprio corpo, equilibrar seu próprio corpo. E são séries de fatores, assim, que eu poderia passar um dia inteiro aqui falando sobre o Pilates, mas nesse caso aí a minha mãe está trabalhando mais com alongamentos, movimentos para que trabalhe a coluna e a lombar, resistência física e umas setores de fatos. Mas eu quero o foco e o termo desse vídeo é para estar dizendo para vocês como importante é manter uma vida ativa, seja ela em qual idade for. Você tem que sair do sedentarismo, você tem que procurar trabalhar seu corpo. É fundamental. Hoje em dia, como eu repito novamente, não é mais por estética, sim, gente, mas sim por saúde, benefício de um corpo mais descansado. Se for para sentir dor, que seja dor de alegria, né? Que eu digo que as dores de corpo em movimento são dores de alegria. E você dormir e acordar com dores, porque dores sempre vamos ter que sentir, principalmente que vai chegando aí a uma certa idade, que vai perdendo, né? A gente acaba perdendo nossos sais, minerais, proteínas, e a gente tem que estar sempre repondo isso aí, tanto na alimentação, como em cápsulas e até mesmo em exercício, porque precisamos manter uma postura, um equilíbrio, uma saúde mental. Porque até nisso ajuda, tá, gente? Os exercícios físicos, tantos como pilates, como solos, como os exercícios na academia, em casa, se a gente for, ajuda tanto no corpo, como também aqui, ó, porque você vai trabalhar ali sua mente, é o seu momento para você, é o seu carinho, é você estar cuidando de você, é você estar pensando naquele seu momento. Deixar um pouco as coisas de lado. Porque dona do lar não é só isso, né, gente? Não é só cuidar dos seus esposos, dos seus familiares, dos seus filhos, das suas mães, dos seus netos. É cuidar um pouco de si, porque você precisa estar bem para cuidar do outro. E como tudo na vida, tudo que é determinação, tudo que é foco, tudo que é que você se comprometa, as atrapalhações vão existir. Pessoas para negativar a sua vida vai estar existindo, pessoas com energias pesadas para negativar, para falar que você não pode, para dizer que você não alcança, para jogar pedrinhas para lhe atrapalhar vão estar existindo, mas quem tem Deus, eu costumo dizer que não cai. Você pode ser um alvo, você pode ser faiscado, mas você não cai, porque Deus é contigo, Deus é comigo, Deus tem planos na vida daquele quem obedece, não é verdade? E a quem crê, tenha fé. Mas você começa falando de exercício e volta para a parte de religião, gente, eu acho que na vida é como um todo. Porque se você precisa fazer algo na sua vida, você precisa de fé, determinação e Deus. Deus primeiramente, Deus governando sua vida. Não adianta você querer fazer igual do outro, invejar o outro, estressar o outro, se você não tem determinação, não tem objetivo, não tem coração limpo, não começa com suas próprias pernas, quer começar prejudicando o outro. E até nos exercícios é assim. Quando você quer, você tem que ir em busca, você tem que ter determinação. E é isso, é o que vocês verem aí, que eu estou fazendo exercícios em casa para desmanchar aí o abdômen, né? E aí vocês vão vendo o que vocês podem estar fazendo aí para vocês, com vocês, com a família de vocês, o bem-estar de vocês. Eu estou oferecendo aqui um cafezinho, tá? E mesmo no calor, eu não dispenso o café. Esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa aí seu comentário. Deixe seu joinha. E vamos aí.
Seguindo em frente, eu vou estar trazendo aí na sexta-feira esse tema. Se você tem perguntas sobre esse tema, na próxima sexta-feira estarei aí respondendo. Então, tchau, pessoal, e até o próximo. Olha, apareceu. Liz? Liz? Vem ver. Rápido! Tchau, pessoal, e até o próximo vídeo. Tchau.